Fire when the storm hits you. That's it, Brian? Yes. Gente, tudo bom com vocês? Nesse vídeo de hoje eu vou trazer aqui mais uma receitinha caseira de hidratação para os cabelites. E assim, gente, mais uma hidratação que eu fiz e eu amei, que é a hidratação com açúcar. Essa hidratação vai poder doar brilho pro cabelo, ela ajuda também nos cabelos porosos e ela ajuda a deixar o cabelo assim mais soltinho, com um toque mais gostosinho, um cabelo mais macio, com mais brilho, com menos porosidade. E agora eu vou mostrar pra vocês como é que faz essa hidratação e depois eu volto aqui pra poder falar algumas coisinhas que são bem importantes pra poder falar pra vocês sobre essa hidratação. Bora lá então! Então, para fazer essa receitinha, nós vamos utilizar 3 colheres de um creme de hidratação. No creme de hidratação que você já está acostumado a usar. E nós vamos colocar 1 colher de sopa de açúcar. E eu também coloquei 1 colher de chá de óleo de coco. Essa colher de chá de óleo vocês podem substituir também por azeite, por óleo de rícino ou por algum outro óleo vegetal que vocês já costumam utilizar. Aí nós vamos mexer bem essa misturinha, para o açúcar dar uma boa misturada aí. Então mexam bem. E nós vamos lavar o cabelo, né? Lavei meu cabelo 2 vezes com shampoo. Passei a máscara, né? Enluvando mechinha por mechinha, como eu sempre faço. E você vai deixar agir de 15 a 20 minutos, tá? Eu coloquei uma touquinha aí de alumínio para poder potencializar ainda mais. E depois da pausa, é só enxaguar e finalizar com condicionador. Tá? Bom, gente, agora eu vou falar assim, algumas coisinhas que são importantes falar, né, pra essa hidratação dar certinho. Uma coisa também que é bem importante eu falar aqui é dê preferência por açúcar orgânico ou demerara, né? O açúcar refinado, ele já passou por vários processos químicos. Isso pode interferir sim no resultado, tá? Se você não tiver nenhum açúcar orgânico, demerara, pode fazer com açúcar normal mesmo, refinado, tá? Mas, se você quiser deixar ainda melhor, use aí um açúcar que tenha passado por menos processos químicos. E por último, e não menos importante, para essa hidratação, gente, dê preferência em não usar secador, chapinha. Deixa o cabelo secar naturalmente mesmo, porque o açúcar, ele pode danificar o seu cabelo se for usado com algum aparelho de calor. Se você não consegue ficar sem chapinha, ficar sem secador, mas quer fazer essa hidratação, gente, enxágua muito bem o seu cabelo, tá? Na hora do enxágue. Então é isso, pessoal. Eu espero muito que vocês tenham gostado, tá, dessa receitinha. Se vocês gostam, deixa esse likezinho que eu trago mais. E se você não for inscrito aqui no canal, se inscreva, acompanha todas as novidades e me deixa feliz. E me acompanhe também nas redes sociais pra gente se ver por lá. Um mega beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau!